E já estamos de volta. Olá, Van, na verdade você também tem um, já gravou, tá, com um novo DVD, um novo material, aí você gravou uma também com o Gian Giovanni? É, nesse DVD nós tivemos a participação do Gian Giovanni, do Dave McLean, também do Teodoro Sampaio. E dentre as músicas, o Gian Giovanni participou de duas, que uma é Meus Pedaços e a outra é O Amigo, né? E realmente ficou muito bonita a participação dele lá na cidade de Biúna. Tinha mais de 25 mil pessoas. Biúna, interiorzão de São Paulo, é, terra boa. E agora lá. O povão no teu programa vai ver aí o trem. Ah, vamos sim, com certeza. Vamos lá mandar. Inclusive, nós temos muitos amigos aí em Biúna. A gente, se volta e meia, estamos recebendo, inclusive, contato pessoal aí. É, o Fortunato, que está aí também, que é de Iguatemi, região do Mato Grosso. Pessoal do Rosarial, uma das maiores indústrias de charque, fazendo um jabá aqui para os meninos. Está lá nessa região de Biúna. É verdade, cada lugar é maravilhoso. Nós temos que aproveitar e falar do nosso site. Pessoal localizado no Duque Dalvan. Isso, é do Duque Dalvan, www.duduquedalvan.com.br. Lá está a nossa história. Músicas para você baixar e ouvir aí no seu computador, na sua casa, no seu celular. Bom demais. Vamos, inclusive, fazer. Jantar para Jesus. Jantar para Jesus. Jesus. Daqui a pouquinho vamos estar chamando aqui, que é sucesso absoluto. Vamos fazer esse pedaço. Dá um pedacinho. Vamos chamar o Rodrigo. Essa é doída, sentida e dolorida. A participação de Jean Giovanni. Jean Giovanni. Eu te amei de uma forma tamanha estranha. Ah, como eu te amei. Me reentreguei, anulei minha vida para viver a sua, e você não quis. Me disse adeus, qual a noite com os seus mistérios, levou os sonhos meus. Ah, de amor chorei. Como eu chorei. Não tenho nervos de aço, mas ao sou feito de carne e osso. Apesar deste fracasso, me sinto leve e solto. Mais alto, agora, pra ir feito uma nave no espaço. Agora, num pedacinho. Lembro. Pra remontar meus pedaços. Agora é nossos amigos, Gian Giovanni. Eu te amei de uma forma tamanha e estranha. Como eu te amei. Me entreguei, anulei minha vida pra viver a sua, e você não quis. Me disse adeus, qual a noite com os seus mistérios, levou os sonhos meus. De amor chorei, como eu chorei. Não tenho nervos de aço, sou feito de carne e osso. Apesar deste fracasso, me sinto leve e solto. Pra ir em busca de você, feito uma nave no espaço, e um pedacinho de nuvem pra remontar meus pedaços. De amor chorei. Como eu chorei. Ah, de amor chorei. Como eu chorei. Gian Giovanni! Dudu Vidalvan!
Pai, show de bola, hein? Bom, essa também, com participação do Jean Giovanni. Essa música, show de bola. Quando nós gravamos ela a primeira vez, que foi em 86, Meus Pedaços, do Duque Dalvan, essa música nós ganhamos disco de ouro, platina e diamante. Então essa música vendeu 1.200.000 cópias, Meus Pedaços, né? E junto com ela tinha Massa Falida também, Massa Falida. Que a gente não mostrou um pedacinho, que é mais ou menos assim. Eu confesso, já estou cansado de ser enganado com tanto cinismo. E aí vai, né? Não aborde os seus ideais no ventre da covardia. Farra a luta empunhando a verdade, que a liberdade não é utopia. Do jeito que tá a coisa hoje, agora, essa você música sabe, vai bem. Essa música tem quanto tempo? Tanto mensalão. Que ela tá rodando, que é sucesso. Quando ela Desde quando? 86. 86. E nunca esteve tão atual como agora. É verdade. Uma música extremamente mudou tudo, mudou a plugagem, tá todo mundo aí na era da cibernética. E a atuada é a mesma. E essa música. Mas realmente... antes dela, nós gravamos a Espinheira. Que é que nós vamos cantar agora, que o Pelon de Biúna vai cantar junto. Vamos vai lá? Vai também, né? Eita espinheira danada, que o pobre atravessa pra sobreviver. Vive com a carga nas costas e as dores que sente não pode dizer. Refrão. O mundo não acaba aqui, o mundo ainda está de pé. Enquanto Deus me der a vida, levarei comigo esperança e fé. Mas o mundo não acaba aqui, o mundo ainda está de pé. Enquanto Deus me der a vida, levarei comigo esperança e fé. Que gente danada, que esquece de vez a palavra cristã. Ah, eu queria só ver se Deus se zangasse e voltasse amanhã. Seria um Deus nos acuda, um monte de Judas querendo perdão. Com tanta gente graúda, implorando ajuda com a Bíblia na mão. Mas a esperança é miúda e a coisa não muda, não tem solução. Nem tudo que a gente estuda se agarra e se gruda e rebenta no chão. E aí? O mundo não acaba aqui, o mundo ainda está de pé. Enquanto Deus me der a vida, levarei comigo esperança e fé. Mas o mundo não está de pé. Enquanto Deus me der a vida, levarei comigo esperança. Eu quero ouvir, vamos lá. Mas o mundo, mais alto. O mundo. Enquanto Deus me der a vida, levarei comigo esperança e fé. Mas o mundo não. O mundo ainda está de pé. Enquanto Deus me der a vida, levarei comigo esperança e fé. Eu levarei comigo esperança e fé. Levarei comigo esperança e fé. Mas Ibiúna foi a loucura com essa música também, né? Porque você teve a terceira voz aí nessa música. A bancada caiu, foi bom demais, tinha mais de 25 mil pessoas. Muita gente, uma noite muito feliz, muita gente cantando pra gente lá em Ibiúna. Bom, vocês viram aí no DVD, foi maravilhoso. Show de bola. E essa tá show de bola não, show de música. Que show de bola, não tá jogando bola, é show de música. Essa tá lá rasgando. Ah, tá lá. Bacana demais agora. Vamos ver mais uma? Vamos lá. Também é Ibiúna essa aí. É. Essa é uma versão. Agora ou nunca, vem me abraçar. O nosso amor
sempre viverá contigo. Vou encontrar todo desejo de te amar. Sempre sonhando, vivo te esperando. Quanta agonia por amor eu sinto. Seu lindo corpo sempre me fascina. Não espere mais para viver a vida aí. Vem me abraçar. O nosso amor sempre viverá contigo. Vou encontrar todo desejo, paixão de te amar. Vem para o amor, assim eu te espero, com todo ardor, quanto te quero. Os nossos corpos assim vão vibrar nesta aventura que nunca vai terminar. E eu quero ouvir: ah, vem me abraçar. O nosso amor sempre viverá contigo. Vou encontrar todo desejo de te amar. Mais alto! Todo desejo de te amar. Agora! Todo desejo de te amar. E aí? Todo desejo. Quer vocês bem alto? De ti. Uau, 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 uau! Apaixonadas! Eu te amei de uma forma